A prefeitura de Caxias já começou a pagar os espaços culturais selecionados no primeiro edital da Lei Aldir Blanc do município. Em contrapartida, os artistas fazem apresentações e prestam conta conforme prevê o edital. Esses espaços que já estão recebendo nesse né, valor, eles vão ter que fazer a prestação de conta, né, após o recebimento da última parcela e também terão que ter atividades de contrapartida de forma gratuita, de acordo com a lei Aldir Blanc. Caxias recebeu a quantia de um milhão de reais que estão sendo distribuídos via editais lançados pela Prefeitura de Caxias por meio da Secretaria de Cultura, Patrimônio Histórico, Esporte, Turismo e Juventude, para o público afetado durante a pandemia, que ficou sem se apresentar desde o início da Covid-19. Esses primeiros pagamentos estão sendo dos espaços culturais né, contemplados com subsídio mensal que os valores eram de 3 até 10 mil reais, né? esses meus pagamentos da primeira parcela, no qual serão três parcelas. Ao todo, foram selecionados 56 espaços culturais no primeiro edital. Outros beneficiários também vão receber por meio de mais dois editais. Os espaços culturais estão recebendo entre 3 mil e 5 mil reais, que vão perfazer um total de 630 mil reais. Temos dois editais já lançados com os resultados, né? um de 300 mil, outro de 200 mil. E também temos aí a expectativa que se prorrogue a Leão de Blanco para a gente poder lançar um quarto edital, posso contemplar os que não foram contemplados nem no primeiro, nem no segundo, nem no terceiro edital.